É isso, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo em retífica de motores, retífica parcial, retífica completa. Você que tem um veículo nacional, você que tem um veículo importado, está perdendo água pelo escapamento, saindo fumaça, motor rangendo, motor travado, queimou junto no cabeçote, está na hora de você fazer um trabalho. Você nunca fez esse trabalho, não sabe onde fazer, não se desespere. Aqui na SP você vai encontrar toda a estrutura, a melhor negociação em São Paulo, tá? Para você fazer a retífica de motor. Por isso, você que está assistindo esse vídeo, você deve ligar agora para realizar, até porque aqui na SP você vai ter uma ótima negociação. Retífica de motor completa, com peças originais, com toda a estrutura que um grande centro automotivo especializado em retífica de motores pode lhe oferecer. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você prefere, manda o WhatsApp agora, 011 97098 1106. Vem para cá.